Bonfire, o Festival Internacional de Linguagem Eletrônica, é um evento que acontece há 18 anos e tem como característica uma mostra coletiva, sempre mostrando uma multiplicidade de tendências. E pela primeira vez, aqui, especialmente para o Centro Cultural Banco do Brasil de São Paulo, o festival criou essa nova modalidade que é o Faio Solo. O Faio Solo tem como proposta mostrar um conjunto de obras de um único artista. Este ano, escolhemos o artista Lawrence Malstaff, é um artista belga que trabalha nessa área e na fronteira entre o design industrial, o teatro e as artes visuais, e cria toda uma relação de uso da tecnologia e da física, e essa relação transdisciplinar, criando como consequência trabalhos que propõem ao visitante uma interação e uma vivência, e incorpora o visitante dentro das suas obras como parte de finalização de cada obra. Esse ano também estamos trazendo, juntamente com essa proposta do Faio Solo, o Faio Pai Paulista Avenida Interativa. E que é um trabalho que nós amamos, porque é um trabalho de arte pública e que faz com que toda a exposição do Faio, festival que se dá indoor, ele se torna agora outdoor, né? Ele vai para a rua, as pessoas podem conviver. E ali na Paulista, hoje é a nossa praia, a praia de São Paulo, onde as pessoas vão lá se divertir, andar de skate, etc. E agora vai ter esse evento e que as pessoas vão poder interagir com essas obras. Thank you.